Mandar os homens, o mato quente,
palma com o Beto Raimundo. A formação de capoeira do mundo. Eu falei do Brasil, não. Que é a verdade. Verdade, né? Formou muita gente. Quando comecei, era tudo, a capoeira era só vermelho. Caxias, só vermelho. Tá bonito demais. Pessoal, nós já mostramos um pouquinho da dança, como é que funciona o canto é festivo, alegre. Compadre Grilo, meu compadre Gafanhoto. Deixa dessa moda de jogar o piano dos outros. Compadre Grilo, meu compadre Gafanhoto, você deixa dessa moda de jogar o piano dos outros. Você deixa dessa moda. E jogar o pé no sul. Você deixa dessa moda. E jogar o pé no sul. Você deixa dessa moda. E jogar o pé no sul. Você deixa dessa moda. E jogar o pé no sul. Machado, ó, às vezes o cidadão chega na tua casa, come da sua comida, bebe o teu café e sai falando mal. Daí, ó. Ainda diz que é teu amigo. Ah, foi lá na casa do cara, com a raiva do cara na água do poço. O arroz estava duro, o feijão estava assado. E a mulher dele cozinha mal pra caramba. Feia. Moleque rato. Moleque rato, se você quer comer melhor, vai embora pra sua casa, rato. Deixa meu paiol. Moleque rato, se você quer comer melhor, vai embora pra sua casa. Rato, deixa meu paiol. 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 Já disse, moleque rato. Siga a gente nas redes sociais, Instagram, arroba canal daqui, Facebook, TV de canal de Guapimirim e YouTube, TV de canal 22.